Fala meus amigos, bom dia, Lucas da LL Assistência, mais um vídeo aqui para vocês no canal. Hoje a gente está com uma lavadora NAF120, a lavadora da Panasonic. Por incrível que pareça, essa lavadora chegou para nós com parafuso quebrado dentro do câmbio, tá? E quebrou dentro do eixo o parafuso. Então aqui nesse caso aqui a gente vai substituir a transmissão. Eu já tô com a transmissão aqui já chegou, tá? A transmissão nova, original. Beleza, pessoal? Eu vou prosseguir com a troca para vocês verem e acompanhar como é que faz para trocar essa peça na Panasonic NAF120. Aí, pessoal, a lavadora é essa. Uma NAF120B5. Quebrou, ó, dentro lá, ó. Como? Eu não sei. O consumidor alega que recebi o equipamento e depois de alguns dias ela começou a subir o agitador na hora da lavagem. É bem difícil de acreditar, cara, que esse parafuso veio quebrado de fábrica, mas tudo pode acontecer, né? O parafuso quebrado, ele tá aqui, ó, tá vendo? Não sei se foi apertado demais na fábrica, o que aconteceu, mas ele quebrou no meio, né? É isso aí, pessoal. Prosseguir com a desmontagem. Pra desmontar, ó, você vai soltar aqui, ó, essa capinha, tá vendo? Que esconde o parafuso, ó. Ó, é um adesivo, ó, isso aqui, ó. Você vai soltar ela. Ela vai estar uma aqui e vai estar a outra aqui. Você solta, vai ter um parafuso Phillips aqui, um parafuso Phillips aqui. E depois, atrás, vai ter mais dois parafusos. Atrás, aqui, ó. Mais um aqui, mais um outro aqui. Lembrando que essa lavadora, ela não separa a rede elétrica, tá, pessoal? Se você for querer tirar a rede elétrica dela do topo, você vai ter que soltar tudo lá de baixo ou tudo daqui de cima, tá bom? Valeu. Tá aí, meus amigos, o processo de desmontagem, tá? Já foi sacado o topo, painel. Então, como é que eu fiz, ó, para tirar o painel, ó, você tem que soltar toda a rede elétrica da parte de cima, que alimenta a válvula. Aqui alimenta a válvula, aqui alimenta pressostato, aqui alimenta interruptor da porta. E aqui a gente alimenta placa, tá? Placa fonte. E esse conector aqui, pessoal, ele é o sensor da tampa, tá? Ou melhor, é sensor eletromagnético da tampa. Então aqui agora a gente vai prosseguir com a retirada da capa tanque, depois com a retirada do cesto. É uma porca, tá vendo? Ele tá ali. Se eu não me engano, essa porta ali hoje é uma porta que é a 27, alguma coisa nesse sentido, eu não me recordo. Pessoal, já tirado o cesto, tá? A lavadora tá tombada aqui agora em cima de um pneu, tá? E aqui a gente vai prosseguir com o quê? Com a retirada da correia. Não precisa tirar o motor. Você vai tirar essa capa aqui, ó. Essa proteção da polia da transmissão. Só soltar aqui, aqui, mais dois parafusos aqui embaixo, tá? Aqui, ó, esse e esse. Depois você vai soltar esse e os outros ali, ó. Aquele dali também. E mais dois aqui embaixo. Mesmo procedimento, pessoal. Mais um aqui, mais outro ali. Aqui para soltar o cabo, ó, é só puxar, tá? Só puxar para trás, ó. Sozinho é ruim, né, pessoal? Só puxar para trás e tirar, desencaixar ele, tá? Eu vou prosseguir com a retirada. Tá aí, meus amigos, transmissão retirada, transmissão velha tá aqui, viu, não? Parafuso quebrado dentro e a nova tá aqui onde a gente vai aplicar. Ó, percebe que é uma lavadora nova, não tem nenhuma sujeira, foi muito pouco usada, tá? Ó, por baixo, ó. Zerado. É isso aí, pessoal. Vou prosseguir aqui com a montagem, tá? Não se esqueça aí, pessoal, de curtir, compartilhar, comenta aí embaixo. Valeu. Fala, meus amigos, tá aí produto funcionando, pronto, finalizado. Beleza, pessoal? Mais um serviço da LL Assistência Técnica. Peça velha aqui, ó, na mão. É isso aí, pessoal. Produto em pleno funcionamento, lavadora nova aí,
no mercado aí, NAS F120, trocaram transmissão. Não esqueça de se inscrever no canal, toque o sininho. Mais serviço nosso aí, pessoal. Lembrando que eu tô para ajudar aquele que não sabe. Para aquele que já sabe, é só comentar aí embaixo aí também, se tiver alguma sugestão, alguma dúvida. Beleza, pessoal? Valeu!